Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com essa coisinha fofa, essa mini bebê reborn de silicone sólido. E eu vou fazer a troquinha dela. Olha, eu comprei ontem esse macacãozinho aqui, ó. Maravilhoso! Olha que coisa fofa, tem uma sainha atrás. Tão lindinho, ainda não coloquei nela, tô ansiosa e vou fazer essa troquinha. Pra vocês verem, aqui ela tá com a pijaminha dela de estrela, que ela dormiu com esse pijaminha, ó, fofinho. E agora ela vai colocar essa roupinha nova. Então vamos lá fazer a troquinha. Olha que coisinha fofa. Pessoal, eu tô conseguindo achar bastante assim macacãozinho, sabe, prematuro, mas body eu não acho, não acho. A minha bebê tá com dois bodyzinhos só, por isso que ela aparece todos os vídeos com o mesmo body, né, filha? Porque eu não acho outro body. Eu vou manter esse body nela, né, por conta disso que eu já expliquei para vocês. Olha como ela é fofa, olha esse pezinho. Que fofura, ela é bem real. Eu estou desapegando dela porque eu quero comprar uma maior. Se alguém tiver interesse, quiser comprar, deixa mensagem aí ou então vai lá no meu Instagram, que é Gimenes com Z no final, underline reborn, Gimenes underline reborn. Vocês vão lá no meu Instagram também, pode mandar mensagem no direct. Então, vou manter ela com esse bodyzinho. E vou colocar esse macacãozinho fofo nela. O macacãozinho, ele é abertinho, ó, não tem pezinho. Então, vou colocar uma meinha branquinha, porque o macacão é branco, vai super combinar. A fraldinha dela também, eu não vou trocar, por quanto eu acho desnecessário, que a fraldinha ainda não está suja, não está, né? Então, a gente tem que pensar um pouco no meio ambiente também, que essas fraldas poluem muito o meio ambiente. Então, eu vou manter a fraldinha. Com o tempo, eu tiro. Ela vai ficando velhinha, vai amarelando o gelzinho dela, a gente troca. Mas essa fraldinha que eu coloquei tem pouco tempo, então não vou trocar, não. Vou mantê-la. Vou só trocar a roupinha. Para vocês que é novo no meu canal, se inscrevam no meu canal, deixe o like para ajudar o vídeo a subir, compartilhe com as amigas. E eu quero agradecer também ao público de Portugal que tem acompanhado meus vídeos. Obrigada, coraçãozinho. Que eu tenho bastante um público até que bom em Portugal. Comentem aí de que país vocês são. Eu não sei falar inglês direito, não. Where you are from? Acho que é isso, né? Qual país vocês são? Eu vou treinar meu inglês no próximo vídeo. Tem o pessoal da Rússia, gente. Acho que a Rússia não deve nem entender nada que eu falo, né? Não sei falar russo, não. Vou treinar também, olha só. Que legal, né? Aí eu quero agradecer ao pessoal de Portugal que tá acompanhando meu canal, que tem assistido meu vídeo. Beijão pra vocês. Também o pessoal da Espanha. Gente, tem bastante gente da Espanha também acompanhando meu vídeo. Também obrigada. Mesmo de coração. Eu não sei se quem acompanha os vídeos só assiste, porque eu assisto uns vídeos internacionais também. Apesar que em inglês eu entendo um pouco, né? Apesar de não falar muito, mas eu entendo bem. E eu não sei se eles me entendem, mas quem entende ficar nesses países, obrigado. Põe aí no comentário que países vocês são, que estão acompanhando. Mesmo de coração. Ela vai ficar muito fofa nessa roupinha. A cadeirinha tá grande pra ela. Muito fofa. Ela é muito linda, gente. Muito lindinha. Eu só estou desapegando por isso mesmo. Todo mundo que coleciona, que tem bebê reborn, sabe que não é barato. Que é uma coleção cara. Eu já estou fazendo bebê reborn também. Teve até uma que já foi para Natal, Rio Grande do Norte, que vai chegar lá com a mamãe dela.
sabe que não é barato. Só, e eu quero ter uma de silicone sólido um pouquinho maior, do tamanho do, do menino. Só por isso que eu tô desapegando dela. Por conta do valor mesmo, para me poder adquirir outra, eu preciso, né, desapegar de algumas. Agora, ah, esqueci de pegar a escovinha de cabelo. Eu vou colocar esse lacinho aqui, olha, super fofo que veio com ela. Esse aqui veio junto com ela, quando eu comprei ela. Muito fofinho. E vai combinar, a mesma cor, tem até as bolinhas que tem no macacãozinho ali que tem. Vai super combinar. Vão lá no meu Instagram, eu vou postar umas fotinhos dela, tá? Então, quem não me segue no Instagram, vai lá. Segue lá pra ver as fotinhos, vários bebezinhos. Meu canal também, gente, é super animado. Dêem uma olhada aí nos outros vídeos. Em breve vai ter sorteio. Muito bacana mesmo. Ai, meu Deus. Deixa eu tentar levantar ela, porque ali não dá pra ver direito. O macacãozinho ficou um pouquinho grandinho. Mas os nenéns usam mesmo o macacão maiorzinho, né? As mamães colocam. Vou chegar aqui mais próximo pra mostrar. Gente, eu não sei, parece que a iluminação não tá muito boa, né? Mas olha, super combinou. Olha isso aqui, gente, que coisa mais fofa, meu Deus, ela tem uma sainha. Olha, ele ficou perfeito na parte de trás, olha. Ficou perfeitinho. Só que aqui na parte da frente eu achei que ele ficou um pouquinho grande. Mas ficou muito lindo também, do mesmo jeito. Super combinou com esse lacinho. Oi, pessoal! Deixe seu like! Olha que coisa fofa. Gente, eu tô um pouco sumida do canal, colocando poucos vídeos, porque tá muito corrido. Não tô com muito tempo vago, não. Aí eu tô colocando pouco vídeo por conta da correria. Vou colocar a chupetinha. Essa bebê, linda. O ovinho tá caindo aqui. Olha só. Eu preciso comprar uma chupetinha vermelha, eu não tenho. Ai, gente, eu amei. Amei esse lacinho, essa roupinha. Nossa, eu tô muito encantada com essa roupa. Com certeza eu vou colocar ela em outros bebês. Olha que fofura. Ah, meu Deus. Muito linda. Então não se esqueçam, se inscrevam no canal. Vai ter sorteio de bebê reborn em breve. Mas não é de silicone, é o bebezinho normal, aquele de vinil. Tchau, pessoal. Tchau, e vão até o Instagram para ver fotinhos dessa coisinha fofa. Até mais.